Olá pessoal, tudo bem com vocês? Professora Arli, professora de Geografia do Instituto Genara Viana. Mais um vídeo para o sexto ano, tá? Turma 600, 601. Amores, nesse vídeo eu vou falar com vocês do capítulo 8, Planeta Azul, tá? Esse conteúdo, ele é um pouquinho extenso. Então a tia vai dividi-lo em dois vídeos, tá? Esse que eu tô fazendo com vocês, a gente vai falar aí das águas oceânicas, classificação dos mares. E mais à frente, tá? Farei um outro vídeo dando continuação ao conteúdo, tá? Para não ficar muito longo. E aí eu escolhi fazer dessa forma, fazer essa divisão do conteúdo em dois vídeos. Legal? Então vamos lá. Na página 49 tá falando das águas oceânicas. Vamos ver um pouquinho sobre isso? Vocês já estudaram anteriormente, tá? Como acontece no fundo dos oceanos, que formou-se há milhões de anos, com a aproximação aí da movimentação das placas tectônicas. Então, tudo isso vocês já estudaram no capítulo anterior. Agora, nós vamos falar exclusivamente das águas oceânicas. Vamos saber o que, que vem a ser isso, como é a divisão, como elas são classificadas, ok? Então, vamos lá. Essas imensas massas de água salgada, com grande diversidade biológica e podem gerar muita riqueza econômica, são denominadas águas oceânicas. A Organização Hidrográfica Internacional, da qual o Brasil faz parte, divide essas águas oceânicas, tá, em diversos mares e em 5 continentes, tá, que são eles: o Atlântico, o Pacífico, Índico, Glacial Ártico e Glacial Antártico. É importante lembrar a vocês, galerinha, que há diferença entre os dois conceitos, tá? Apesar de parecerem sinônimos, os oceanos, preste atenção, hein? Os oceanos são grandes volumes de água salgada que separam os continentes. Já os mares são porções dos oceanos e tem uma classificação para elas, ok? São 3 classificações. A primeira, tá? Os mares são considerados abertos, são classificados, né, como abertos. Quando isso acontece? Quando se localizam nas costas dos continentes, comunicando-se amplamente com os oceanos. No material de vocês, tem 2 exemplos desse tipo de mar. O Mar do Norte, tá? Aliás, são 3, tá bom? São 3 exemplos. O Mar do Norte, o Mar da China e o Mar do Caribe. A segunda classificação são chamados de mares interiores. Vamos lá, vamos ver quando isso acontece? Quando são rodeados quase completamente por terras continentais, estando ligados aos oceanos por meio de estreitos e canais. Tem como exemplo aí o Mar do Japão e o Mar Mediterrâneo. A terceira classificação é chamada de mares fechados, quando se localizam completamente no interior dos continentes, sem comunicação com os oceanos, ou seja, eles não têm comunicação um com o outro. O que distingue dos lagos é o fato de suas águas serem salgadas. Tem 2 exemplos aí: Mar Cáspio e o Mar Morto. Abaixo do que eu estou falando com vocês, aí no conteúdo, na página 49, tem um mapa, tá? Mundo, oceanos e mares. Então, dê uma olhadinha no mapa para vocês fazerem uma análise, tá? Dos oceanos e desses mares aí, ok? Através desse mapa da página 49. Seguindo o conteúdo, na página 50, vem falando aí, conheça algumas características dos oceanos, que é um assunto que nós já falamos em capítulos anteriores, tá? E vocês já conhecem muito bem, né? Os 5 oceanos: Oceano Atlântico, Oceano Pacífico, Oceano Índico, Oceano Glacial Ártico e o Oceano Glacial Antártico. Nesse texto, vem colocando para vocês a localização de cada um, a extensão, tá? A importância de cada um deles. Então, peço a vocês
que marquem os pontos mais importantes aí do texto de cada um dos oceanos, tá? Fazendo aquela sinalização básica que vocês já estão acostumados a fazer. Na página 51, vem falando aí, ó, vem um outro subtítulo, movimento das águas oceânicas, tá? É um assunto também que nós já conhecemos no nosso dia a dia. As águas oceânicas apresentam alguns movimentos causados por fatores como os ventos, as diferenças de temperatura das águas, a rotação da Terra e a força de atração exercida pela Lua. Esses são os fatores, amores, que faz com que aconteça esses principais movimentos das águas oceânicas, ok? Então, agora, a tia vai falar com vocês, começando aí pelas ondas. Vamos lá. Um desses movimentos, né, as ondas, elas ocorrem tanto próximo à praia quanto ao alto mar. As ondas mais comuns que os surfistas aproveitam resulta da ação dos ventos. O outro movimento são as marés, né? Então, vamos lá. Outro movimento das águas oceânicas são as marés, ou seja, a subida e a descida do nível da água do mar ao longo do dia. Isso, né, é muito comum. Você tá lá na praia, né, no mar, e de repente você vê a onda subindo, né? As marés subindo, descendo. Muitas das vezes a gente tem que sair recolhendo cadeira, né? Os objetos que tá ali fazendo parte daquele lazer. Dependendo da altura e a movimentação dessas marés, né? Não é legal, não é aconselhável ficar perto, tá? É perigoso, ok? Os oceanos também há grandes deslocamentos de massas de água que parecem verdadeiros rios salgados, correndo com temperatura, salinidade e velocidade diferentes. Eu estou falando aí, meus amores, das correntes marítimas, tá? Esses movimentos são chamados de correntes marítimas, que são causados por fatores com as diferentes temperaturas e salinidade da água, tá? O relevo submarino, os ventos, os movimentos da Terra contribuem para essa movimentação, tá? Então, são esses três movimentos aí principais das águas oceânicas. Então, tem uma na página 51, inclusive tem duas fotos aí mostrando, né, com o decorrer do tempo, o que essas ondas, o que essas marés fazem aí com a natureza local. Então, dê uma olhada aí nas duas imagens que vocês vão perceber as diferenças ocorridas, as transformações geográficas aí, devido a essas movimentações com o passar do tempo. Beleza? Seguindo, na página 52, vem um outro assunto, exploração econômica e a contaminação dos oceanos. Vamos olhar aí, dar uma olhadinha no mapa, que fala aí, ó, indústria e comércio, né, voltado para essa exploração, como acontece o processo de contaminação desses oceanos. Então, vamos lá. As águas oceânicas foram fundamentais para o conhecimento e o contato e o intercâmbio entre povos de diferentes lugares. Está falando aí do período, principalmente, das grandes navegações, né, que os povos usavam aí os oceanos para ir de um lado para o outro, havendo contato, né, com diversos povos do mundo. Aí está falando também sobre o transporte marítimo, é uma das dos mais baratos existentes na atualidade, tá? As matérias-primas encontradas aí dentro desses oceanos. Então, tem uma série de situações que mostra nessa página 52 fotos, né, as riquezas que são extraídas desses oceanos. E também não devemos esquecer desse processo aí da contaminação dos oceanos, como mostra na página 53, tá? Então, os oceanos são fontes fundamentais de recursos para os seres humanos, como, por exemplo, a pesca, como mostra aí nas imagens, né? A pesca é um exemplo de uma atividade tradicional da qual se obtém alimento para pessoas do mundo todo. Apesar de sua importância,
a riqueza, né, a riqueza marinha vem sendo ameaçada com o passar do tempo. Então, ó, nas imagens mostra aí os barcos, né, pescadores, novos métodos de pescar. Então, tudo isso contribui também, não é só tirar as riquezas, né, dos oceanos. Tem que ser pensado nessa contaminação, dessas novas atividades. Está falando aí da pesca industrial, né? São várias situações que levam a haver a exploração econômica e também a contaminação dos oceanos, ok? Então, leia o texto com calma, sinalizem aí para vocês. Esse capítulo, como eu acabei de dizer no início, eu vou dividi-lo em dois, tá? Em dois vídeos. Então, no próximo vídeo, eu vou fazer a continuação para vocês, falando de as águas continentais, tá? Para não ficar muito longo, eu fiz essa divisão. E até o próximo vídeo, então, fazendo continuação aí do capítulo 8, ok? Fiquem com Deus. Qualquer dúvida, entre em contato comigo. E segue as orientações do roteiro, tá? Tem coisinhas lá que vocês, muitos não estão fazendo. E aproveito nesse vídeo para parabenizar os alunos que estão entrando em contato, que estão mostrando as atividades, que estão postando foto, realizando as atividades, tá? Não só de geografia, mas de todas as áreas, tá bom? Então, quem não está fazendo, vamos fazer, galerinha. Fique com Deus e até o próximo vídeo, tá bom?